Eu morri? Morri já, já morri também. Eu acredito, hein? Ai, é ele. É ele, é ele. Help, não aparece, o cara não vai te acertar. Hoje nove foi torrado, quero contenção do lado. Nossa! Joga muito! Nossa! Puta que pariu, parabéns, joga muito. Parabéns, mano, parabéns! Joga muito, meu Deus!